Fala galerinha, tô aqui para falar para vocês hoje sobre o Nubia Z20, num cenário um pouquinho diferente aqui, mas é que eu queria um pouco mais de luz natural para gravar com a câmera dele aqui para vocês. Para quem não conhece, tá, o Nubia Z20 é um aparelho bem exclusivão aí, tem pouquíssimos vídeos no mundo sobre ele. Aparelho que lançou aí no mês passado, é um smartphone muito diferente, cheio de funções assim legais. E entre elas, né, uma mais interessante, obviamente, é o fato dele ter duas telas, tá? Ele tem simplesmente outra tela na parte traseira. E isso me parecia muito estranho antes de pegar o aparelho, mas depois de estar com ele aqui uns 3 dias usando, você acaba se acostumando, e o fato da segunda tela poder te proporcionar um multitarefa diferenciado e também você gravar vídeos, né, se vendo, né, tendo um viewfinder para a câmera, é muito interessante. Então, nesse momento aqui eu estou gravando utilizando a câmera traseira dele para me ver, tá? Isso faz uma diferença muito grande. Eu posso escolher um ponto de foco onde eu quero, tá vendo? Ó, coloquei lá no fundo, agora eu foco em mim novamente, e isso quando você só tem a câmera frontal não dá, até porque a maioria dos smartphones do mercado não tem foco na câmera frontal, tá? Então eu tô me gravando em 4K aqui no Nubia Z20. Geralmente você vai pensar, pô, vai ter outra tela na parte de trás, mas vai ser ruim. Mas não, cara, aqui ele tem um AMOLED 720p na tela traseira, que por ser menor tem uma densidade de pixels bem boa, tá? Acima dos 300 pixels por polegada, é uma tela muito boa mesmo. Na parte da frente nós temos uma tela Super AMOLED com resolução Full HD, obviamente é uma tela melhor que a traseira, mas nem tanto assim, tá? Porque é uma tela maior, então acaba que a densidade de pixels não fica tão diferente. Bom, então já vai deixando o like aí no vídeo, compartilha com seus amigos que quiserem ver esse aparelho diferentão, vale a pena demais conferir. E ele é um aparelho que não custa muito caro, tá galera? Lá no AliExpress ele tá custando na casa de R$2.200 a R$2.300, na versão que eu estou usando aqui, de 8 GB, 128 GB, com Snapdragon 855 Plus, duas telas AMOLED, câmera traseira, né, principal aí, nós temos um sensor da Sony, o MX586, que é um sensor que todo mundo está acostumado, porque ele está vindo em praticamente todos os tops de linha do mercado. E eu decidi pegar o Nubia porque, quando eu peguei o Zenfone 6, vocês lembram que eu tinha mais ou menos essa proposta de querer fazer vídeos utilizando a câmera traseira, né, porque virava. Só que o Zenfone 6 ainda tinha um feeling muito de intermediário, sabe? Eu tava com o aparelho na mão, mas eu não me sentia com um aparelho premium. E eu quero ter um aparelho top de linha pro meu uso do dia a dia, tá? Isso é normal. Então, como alternativa a um P30 ou P30 Pro, eu precisava de um aparelho um pouco mais premium, mas que também tivesse essa pegada de poder fazer vídeo com a câmera traseira. E a solução que eu encontrei, Nubia Z20. Bom, obviamente, como vocês já devem imaginar, na parte da frente dele a gente não tem câmera, né? Ele não tem câmera nenhuma, nem por pop-up, nem de forma alguma. Se você quiser tirar uma foto, obviamente você vai apertar o botãozinho para girar a câmera, e no caso você vai girar o aparelho, né? E você vai ter ali a foto de selfie usando a câmera mesmo principal do aparelho. Isso é muito bom, porque a qualidade das selfies vão ser sempre animais, tá? Você vai ter sempre a qualidade máxima do sensor Sony IMX586 de 48 megapixels para fazer essas selfies. Bom, outra coisa muito interessante desse smartphone, tá galera, é que ele grava já em 8K, tá? É uma coisa beta ainda, mas é um forte indício, né, de que a gente pode ter vídeos com qualidade simplesmente fora de série em um smartphone. Hoje ele só grava em até 8K 15 fps, se não me falha a memória, porque ainda fica um vídeo com a taxa de frames bem baixa, tá? Não fica tão fluido igual vocês estão vendo agora em 4K 30 fps, mas espero muito aí que em atualizações futuras a gente possa melhorar esse frame rate para pelo menos 24 fps. Aí a qualidade do áudio também durante essa gravação em 8K não fica muito legal. Bom, como ele vai gravar em 8K, eu vou tentar postar ele separado, tá galera? Porque senão eu vou ter que renderizar o vídeo inteiro no Adobe Premiere em 8K, e é bem provável que meu PC não vá dar conta, tá? Então eu vou postar o vídeo cru mesmo, original, sem edição nenhuma, para poder ir pro YouTube em 8K. Quem tiver uma máquina melhorzinha aí consegue rodar o vídeo em 8K, mesmo que você não vá aproveitar aquela qualidade máxima do vídeo, mas você vai poder ter alguma noção do que o smartphone é capaz. O sistema dele, galera, tem um problema, tá? Ele vem bem mal traduzido, tá? O sistema vem mal traduzido, então se você não manja um pouquinho de inglês, eu não recomendo você pegar esse smartphone, porque realmente senão você vai passar raiva, porque vem bem mal traduzido mesmo, tá? E tem um bugzinho que quando você abre a câmera e tenta trocar de lentes no modo automático, né? Você tenta dar um zoom ou tenta tirar zoom, usar ultra wide e tal, que ele também tem ultra wide, esqueci de mencionar para vocês, tá? Ele acaba que dá um bugzinho. Então quando você põe em inglês, pronto, tudo funciona perfeito, não tem problema nenhum, mas quando você põe em português, ele dá esse bugzinho na hora de trocar as lentes. Tá, então, pelo menos por enquanto, até receber alguma atualização para corrigir isso, tem que usar ele em inglês para poder ficar muito bom aí na câmera, tá? O sistema dele, da Nubia, melhorou muito. Eu me lembro antigamente quando eu usei
Nubias, os EZ17 Lite, Nubia M2, tá? Aparelhos mais antigos da Nubia, e o sistema realmente evoluiu bastante daquela época. Hoje em dia o sistema tá bem mais sóbrio, bem menos carregado de lixo igual tinha, e antigamente eles tinham umas cores de muito mau gosto, mano. Era dourado com preto, os ícones todos modificados, era uma coisa esculhambada. Hoje não, hoje o sistema da Nubia tá muito mais bonito, bem fluido, mas também com o melhor processador do mercado não tem como não ser fluido. E essa integração das duas telas funciona de forma muito interessante nesse sistema da Nubia, tá? Quando você vira a tela, o que você tá usando na tela traseira não influencia com a tela da frente. Então você pode estar com um aplicativo aberto na tela traseira, girar o smartphone e ir para a tela principal usar outro aplicativo. Então é um multitarefa real mesmo, em que as duas telas trabalham, tá? Separadamente, isso é muito legal. Existem várias funções no sistema da Nubia, tanto na parte de câmera, né? É uma câmera muito personalizável, tem várias funções. Ela tem até rastreamento de foco, que é muito interessante, que quando você foca manual, ela mostra como se fosse uma varredura laser, né? Exatamente onde o foco está na imagem. Então você pode tirar uma foto bem mais profissional e com mais qualidade, com o foco no lugar perfeito, né? Isso é muito interessante. Mostrar exemplo aí para vocês durante o vídeo, tá? De como funciona isso. Você pode fazer slow motion, você tem modo super macro, tá? Que é uma coisa que eu gosto muito, vocês sabem disso. Desde quando eu vi a primeira vez esse tipo de função no P30, eu fiquei apaixonado. O modo super macro para mim hoje é uma coisa que não pode faltar no smartphone, e a gente tem aqui também no Nubia. Tem uma funçãozinha bem interessante na tela dele, que ela funciona sob pressão nas laterais, né? Se você apertar o smartphone rápido e soltar, você pode delegar uma função para isso, né? Tipo, descer notificações, ou tirar um print da tela, alguma coisa do tipo. E se você segurar com mais força por mais tempo, né, e soltar, você pode configurar também outra função. Isso é bem legal, porque para você tirar um print é muito fácil, véio. Você tá com o smartphone na mão, apertou, soltou, saiu o print. E ele não fica reconhecendo isso por nada não, tá? Você tem que apertar mesmo o smartphone, tá? Não é só de você encostar os dedos em volta não. Isso é muito legal. E ele também tem um sisteminha que bloqueia toques errados pela tela ser Edge, né? A tela dele é bem curva, a tela é Edge. Então você não fica dando toque sem querer no canto da tela, porque o sistema é inteligente e não deixa isso acontecer. O sistema praticamente não vem com bloaters, e como eu falei pra vocês, o problema dele é mesmo só não ser bem traduzido, tá? Mas ele vem com Play Services de boa, você pode utilizar o serviço do Google, colocar sua conta, sincronizar, sem problema nenhum, tá? Você pode usar tudo belezinha nele, na versão em que eu estou usando aqui, tá? Tem a versão dele chinesa, sem nada de Play Store também, tá? Então se você quiser a versão global dele, eu vou deixar o link na descrição para vocês, se você quiser comprar lá no AliExpress. Bom, sempre me perguntam, onde você comprou, tal? Eu compro sempre smartphones diferentes, assim, na mão de um amigo meu, tá? Que ele é importador. Então ele não tem 1 milhão de aparelhos desses disponíveis, geralmente já vem tudo reservado ou ele vende sob encomenda, tá? Então eu comprei mesmo com ele para ter a velocidade, tá? De poder fazer o vídeo primeiro. Mas daria a mesma coisa se eu quisesse importar, pagaria mais barato, mas não compensa pra mim, porque o que eu quero aqui é ter ele em primeira mão e testar ele primeiro que todo mundo. Quem não quer isso, né? Isso é muito legal até pra quem produz conteúdo também, poder ter essa velocidade aí na postagem de um vídeo sobre uma coisa novidade. Bom, não preciso nem falar sobre desempenho, né, galera? Snapdragon 855 Plus, velho. A gente tem o supra-sumo dos processadores aqui no Nubia Z20. Você vai rodar qualquer porcaria que você quiser. Não vale nem a pena eu entrar em mérito sobre desempenho nesse smartphone. Simplesmente porque não tem nada melhor do que o que ele pode te oferecer em desempenho no mercado. Então não compensa nem eu ficar falando sobre isso. Agora, teve uma coisa que eu gostei bastante nele, obviamente fora toda essa inovação dele, e foi o som, cara. O som dele tem uma qualidade bem acima da média, apesar de não ser estéreo o som dele, né? O som que sai no alto-falante de baixo, meu irmão, tem uma bela de uma qualidade sensacional realmente. Outra coisa que eu gostei demais desse smartphone é absorver como ele é inovador, né? Ele tem dois leitores de digital, tá? Ele tem um leitor digital em cada lado, tá? Isso é muito legal, porque quando você tá olhando para a tela traseira, você pode desbloquear o aparelho com o dedo de cá, aí você virou o aparelho, você pode desbloquear com outro dedo, com os dedos indicadores. É tão bem posicionado, cara, que quando você pega o aparelho da mesa, você, acidentalmente, você já coloca o dedo em algum leitor de digital dele. Tá? Se você cadastrar os seus dedos aqui, os dois dedinhos aqui, né? Os dois polegares e os dois indicadores, é praticamente instantâneo. Você pegou o aparelho, você já rela sem querer em algum desbloqueio e ele já vem desbloqueadinho para você usar. E acaba sendo até mais rápido do que desbloqueio facial às vezes, tá?
E é muito legal, eu achei muito interessante também esse fato de ter dois botões, né? Ele tem dois botões Power e esses botões Power tem leitor digital, todos dois. Isso é muito legal. Bom, ainda vou ficar bastante tempo com esse Nubia, tá? Ele veio com película na frente e atrás do aparelho, mas não veio capa, então... Por enquanto eu não vou fazer um uso muito hard dele, porque, pô, galera, vocês sabem, é um aparelho que tem duas telas e AMOLED. Então se eu, por acaso, deixar esse aparelho cair e quebrar essas telas dele, eu tô, ó, né? Então eu vou esperar chegar a capa dele pra poder usar ele de forma mais hard mesmo, na rua e tal, no dia a dia. Tá? Aqui eu já tô com ele na rua, mas uma situação bem controlada, longe de bagunça e onde eu posso esbarrar e derrubar ele. Então quando chegar a capa, que vai ser uma capa 360, né? Peguei lá no Ali essa capa. Ela é magnética, então ela vai colar, né, na parte da frente e na parte de trás do smartphone. Vai ficar tudo protegido por vidro, tá? Então vai ficar 100% protegido aí o smartphone. Agora, ele é uma beleza de design, meu irmão. O aparelho é muito bonito. E pelo fato de ele quase não ter borda e também não ter câmera na parte da frente, tem hora que até a gente se confunde um pouco, né, se ele tá de cabeça para baixo ou não, porque realmente ele é muito simétrico, velho. É muito bonito. E apesar de parecer um pouquinho grosso, tá? Ele não é tão grosso, até porque ele tem as bordas Edge, então é muito bom de pegada. E ele também não é muito pesado, tá? Ele tem 4.000 mAh de bateria, que duram muito bem por sinal, tá? É um dos melhores smartphones de duração de bateria que eu já tive aqui, tá? Perdendo apenas de todos os smartphones que eu já usei pro P30 Pro, que é o killer, né, pra mim, de bateria. Entre os tops de linha ainda é o melhor. Nem o Zenfone 6, que tinha 5.000 mAh de bateria, conseguia durar tão bem, né? E assim você pensa, ah não, ele não vai durar porque ele tem duas telas. Mas não, galera, você não precisa ficar preocupado porque ele não vai acender a tela traseira sem querer, tá? Ele tem um sistema muito inteligente onde você pode colocar, obviamente, isso de forma automática. Você tá olhando para ele aqui. Se você der um flip no smartphone para trás, ele automaticamente já acende a tela de trás e apaga a da frente, né? E faz essa alternância de forma extremamente rápida, que você acaba até ficando abismado como fica tão bem feito. E a tela traseira, obviamente, ela não serve mesmo só para você tirar fotos, né? Você pode utilizar ela com Always On Display, para você ficar sempre mostrando um relógio, sempre ficar mostrando meteorologia, alguma imagem personalizada, ou quando você tá jogando, né, ele ficar fazendo alguns efeitos que acompanham ali mais ou menos o design, as cores do jogo. Você tá ouvindo música, né, no aplicativo padrão, você pode colocar também uma reprodução no fundo da tela, assim, uma parada muito legal. Legal, eu até mostrei lá no Instagram, o pessoal comentou bastante, respondeu bastante o story, né? E também durante chamada, né, quando você está recebendo uma chamada, falando com a pessoa, a tela de trás também fica reproduzindo alguma coisa que remete à chamada. Isso é bem legal. Tem várias funções legais que dá para você fazer, usar, né, a tela traseira, além de uma segunda interface para você realmente. Então, aparelho muito legal. Tô utilizando aqui há uns poucos dias, mas eu ainda vou utilizar ele muito mais, principalmente depois que chegar a capa. Não é um aparelho que eu vou vender por agora, tá? Antes que me perguntem, ah, tá vendendo, quanto é? Não vou vender ele por enquanto. Paguei um pouco caro, tá? Porque exclusividade custa caro, não tem jeito, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tentei passar o máximo que eu consegui aqui, porque a experiência de uso com esse smartphone é muito diferente. Esse Zenfone 6, pra mim, até agora, foram os aparelhos mais inovadores desse ano. Então, realmente, é bem difícil você mostrar tudo o que eles fazem em um vídeo só, tá? Eu vou fazer mais vídeos com ele. Espero que vocês tenham gostado desse. Fiquem com Deus, valeu. Quem quiser comprar, link vai estar na descrição. Até a próxima.